Sonhando com a primeira habilitação? Nesse carnaval não fique sem o motorista da rodada. Vá agora mesmo no CFC Enzio Cosque e faça a sua primeira habilitação com pagamento facilitado. A melhor equipe de instrutores da região, garantindo que você seja o destaque. CFC Enzio Cosque, há 19 carnavais formando condutores. A Sociedade Esportiva Recreativa Pito de Ouro está preparada para entrar na avenida. Fundada em 13 de maio de 1969, vai entrar na avenida com 300 componentes, com o tema Templos de Umbanda. O samba enredo é Ijibá e Molé, uma viagem dos tempos da Umbanda. Esse é o segundo carro alegórico da escola, que representa São Jorge aí na luta com o dragão. Pronto, mais uma vez para tirar mais um 10, ser campeão de novo esse ano, 2016. Tudo certo, afinado aí com a harmonia? Tudo certo, ok. Vamos fazer um trabalho bacana aí. Vamos levar um 10 bacana, se Deus o senhor quiser. E vamos embora, é apito. Com certeza, preparado já, com espírito de carnaval, que é uma coisa nossa. E nós estamos aqui hoje participando, e essa galera toda junto aí, estamos disponíveis para atravessar a avenida e conquistar mais um título, se Deus permitir. E daí, pessoal, preparado? Chegar na Carol aqui. Samba no pé, pronto para entrar na avenida, Carol? Pronto, prontíssima. E tu já viu que a avenida está super lotada hoje? Vi, lindo. Isso motiva mais ainda o folião? Muito, motiva muito.